Olá, meus amigos, tudo bem? Quem fala é o Bisotto, aí dando continuidade a Gear 5, ato 1, capítulo 3. Bora lá? Pessoal, antes de começar, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho das notificações. Quem ainda não ativou, para não perder a notificação dos novos vídeos, se não ativar esse sininho, não aparece que a gente está colocando novo vídeo aí para vocês, tá? E, se puder, já deixa o like aí. Comenta aí também nos comentários o que que vocês estão achando da série. O que que vocês acharam aí desse episódio? Bora lá então? Continuar. Portal principal. Não deixem Capítulo mais 3. ninguém entrar. Cara, Tá ligado que eu isso sou o é oficial guerra. responsável aqui, né? Agora vai ter Vamos ação, hein? ajudar o Carmine no centro da cidade. Não acredito que voltamos aqui. Cumprimos da o dever. CGO2. Vê se supera isso, irmão. Superar? Gente, dá um tempo! Bom, vamos ver o que tá pegando aqui. Oh, merda! Se segura aí! Pegou, hein? JD, não vejo nada! Tô paralisado! Aguenta aí, pô! A gente tá preso aqui! Vamos! Tem dúvidas aqui em cima! Merda, tem aqui embaixo também! Não deixem esses merdas chegarem na gente! Dúvidas do inferno! Eu odeio essas coisas. JD, Paul! Vocês estão bem? Estou bem! Eu tô com uma porra de um Raven na minha cola! Não tá tudo bem! E o cara, velho? O cara tá... Vem com o papai! Esse foi o último. Valeu. Bicho, pegou. Agora, tira a gente daqui. Faz, pega fogo. Valeu. Bom, foi uma bosta. Bird, olha, o Raven já era. Pode pôr a gente em contato com o Carmine? É, não vai dar, moleque. O rádio dele tá desligado. Ele tá bem? Estou vendo ele na área central. Ainda está lutando, mas tem um monte de swarm. Melhor correr. A gente tá indo! Lá, mais uma placa. Delta. Vamos sair daqui. Piloto. Placa do piloto. É, já era. O piloto já era também. O novo Efirano, edição de 20º aniversário. Não vou ler isso aí, mano. Demora muito. Aqui. Mais um componente. Vamos aprimorar o nosso amigo. Que eu aprimoro, pessoal. Ei, caramba, eis a dúvida, né? Eu tinha aprimorado isso aqui, ó. Tá, eu preciso de um componente para aprimorar o flash e o suporte. Vamos aprimorar o suporte agora. Tá bom. Bora. Ixi,
tem uma galerinha morta aqui, hein? Tem aqui? O centro é mais longe do que eu pensava. Ah, beleza. É melhor ir andando, né? Aqui é longe mesmo. Olha quanto escombro. Imagina pra fazer isso aqui, o trabalhão que não deve dar. Beleza, por aqui. Solte suas armas. Opa! Tem um Swarmack na nossa posição. Vou mandar de mim pra ajudar. Vou logo achar o Carmine. Positivo, depois que acabar aqui. Tem drones escondidos. Jack, usa o flash. Tem um granão aqui. Tudo limpo. Caminhões de evacuação, sigam imediatamente pro centro, sem paradas. Lizzie, Delta falando. Tem um Swarmack no acampamento. Deixa o comboio longe. Delta, eu ia ficar dando voltinhas. São mais rápidos do que parece, cabo. Delta desligando. Opa, mais um componente. Vamos arrumar o que agora? Vamos arrumar o outro que falta lá. Esse aqui, né? Não, esse aqui eu já arrumei. Falta esse aqui. É. O flash, vamos melhorar o flash. Depois a gente vai melhorando as outras coisas aqui. Vamos lá aqui. Dá umas travadinhas. Pressão minha. Pressão. Pra cá mesmo? É. Olha o comboio! É, correndo assim deve ser a Lisa. Ela é a nossa melhor motorista. O problema é que merda, ela sabe disso. Vamos cortar caminho por esse prédio. Vamos cortar caminho. Todo mundo pra trás. Eles vão entrar. Oh, pode parar, soldado. Somos Gears. Merda, desculpa, tenente. Eita. Não, tudo bem. Tá fazendo o que aqui? A gente perdeu os civis e tem civis aqui dentro. Perderam aqui? Lizzie, Delta solicitando resgate de civil. Setor 8, condomínio residencial. Entendido, Delta. Vou voltar. Valeu mesmo, tenente. Sem problema, soldado. Vamos nessa, Delta. Caramba, tô achando bastante componente, hein? Já foi. Esse aqui custa 3, esse aqui custa 7, esse aqui. Ah, esse aqui é bom. Eu vou segurar pra deixar esse aqui pro Jack me ajudar. Que bom que apareceu, senhor. Obrigado. Desculpa pela bala perdida, tenente. Desculpa pela bala perdida. Que isso? O quê? A cabeça do bicho? Vocês vieram buscar a gente? Não, mas tem um comboio indo. Aqui, ó. Muito não, sir. Toma cuidado lá, senhor. Pegar um, vamos nessa, Delta. Recuperar, pegar o que puder de munição aqui. Vambora. Controle, manda reforços. Esse net está pronto pra... Ah, foda-se. Eita. Esquece. Controle. Já resolvi aqui. DBS, temos que proteger essa rua. Lizzie! Caralho, bicho! Você é doida! Como dá pra ajudar? Libera essa rua, Delta, senão a gente vai ficar preso! Beleza, vocês ouviram! Mãos à obra!
Opa, olha o que eu achei aqui. Tem um comboio enguiçado. Peraí, a gente precisa de reforços aqui. Posso ficar sem a lança. Um Condor pra ir agora. Fênix, pela última vez, porra. Eu sou o oficial responsável. Eu chamo os reforços. Sim, senhor. Eu vou consertar. Agora é meu. Esqueci o botão da mira. Ok. Ataquem o drone. Então esse é o Swarm, é? Ih. Não me impressiona. Deixa eu lembrar aqui qual que é o botão. Lembrar, deixa eu ver aqui. Não, aqui não. Teclas. Zoom. Tá, mira, mouse 3 seria o clique, né? Será que essa arma não tem? Tem alguma coisa errada. Ninguém estraga meus caminhões! Balanço. Só eu posso fazer isso! Foco neles, não facilitem. Acabou minha munição. Usando granada de fragmentação. Selecione os reforços, Guardians com salvo os Guardians Trishotes. Tenente Titani, solicita Guardians! Ah, é mesmo? A caminho! Guardia! Proteja essa rua! Cumpriremos nosso dever, tenente. Não podemos enfiar civis nos caminhões, senão não tem caminhão! Toma, rapá! Pegar esse aqui. Vou fazer o seguinte, vou trocar de arma. Nossa! Granada de fragmentação! Vai longe! Vai explodir! É, mais um pouquinho e eu mato ele agora. A rua tá limpa! Vamos reagrupar! Troca de arma. Vamos reagrupar. A rua tá liberada, terraço não! Cadê minha ganache, cara? Perdi minha ganache. Não se proteja, cuidado com os espinhos. Ih, o flash não funciona pra ele. Ai, caramba, foge. Levanta, rapaz. Essa barriguinha, levanta. Ixi,
bicho é chato, cara. Esse bicho é chato. Cuidado com a cauda! Ah, agora foi. Não deixa de atacarem! Não derrubem elas. Fique bem longe! Desce no chão! Toma, rapá! É isso aí, acabou! Beleza! Muito obrigada! Reúna-se com... Lizzie. Dá uma explorada aqui. Ah, caramba, deixei minha ganache lá atrás, cara. Vê se consigo voltar lá. Acho que eu consigo. Vou tentar. Não. Oh, perdi minha ganache. Tem que ir. Nada. Então, pula pra lá também. Bora, vamos ver, vamos em frente. Lizzie, você tá pronta? Sim, só tenho que dar um jeito nessa porcaria. Delta, o esquadrão do Carmine foi dominado. Eles estão escondidos com os civis dentro da torre. Não vão aguentar se vocês não chegarem logo. Olha os detalhes da armadura. Precisam de vocês no centro, vão! Vão pelo parque, o portão é ao lado dos degraus. As rugas? Beleza, vocês ouviram, vamos Olha nessa. As rugas. Aqui ó, trishot. Vamos trocar no lugar dessa. Pera aí, vou fazer o seguinte. Vou trocar a Lancer aqui, que eu gosto de deixar um na Lancer. Ah, essa aqui. Pega, né? Pera aí. Bora. Entendi. A gente não vai por aí. Por aqui. Aí, Del. Você vai ficar bem. Olha só, você pode não ver problema em atacar gente inocente, mas eu vejo. Inocentes, é? Inocentes! Pessoas jogando bomba são inocentes. Que bom que me avisou. Vocês dois, parem com isso! Deixa eu trocar a legenda aqui, que eu tinha deixado a legenda menor. Vou deixar ela no tamanho grande aqui. Pra ficar melhor pra quem assiste no celular, né? Tava pequeno. Espera, fiquei sabendo disso. É, ficou melhor. Eram vocês três? Três não. Um de nós conseguiu manter os DBs sob controle. O que aconteceu? Identificamos um elemento insurgente e eliminamos ele. Não, você abriu fogo no meio de um protesto. Todo rebanho precisa de abates. Você faz aí, só faz. M, né? Já sei quem eu abateria aqui. Ninguém gosta dele. Tá.
Olha o que passou, passou. Vamos de lança. O foco agora é terminar essa evacuação. Tem toda a razão. O centro é ali, bem em frente. Merda, o Carmine tá bem ferrado. A gente vai ter que atravessar para o outro lado. Merda, o Swarm está batendo nossos Condors. Aposto que esse Swarmback de merda derrubou ele. Cada Condor perdido significa menos reforço. Grande, você parece bem. Ir de Condor caído. Aí. Coloquei a Lancer no número 1 de novo. Tem um caminho aqui. Aberta, Snatcher. Se essa coisa chegar até o centro, os problemas do caralho... Isso é chato, hein? Vamos nessa. Acaba com ele! Vamos ser uma coisa! Esses poppers têm que morrer! Isso aqui vai dar. 12 tirinhos. Ah, não, que eu deixei a Lancer lá. Não, tá certo, a Lancer eu peguei. Sargento, falta um negócio aqui. Bom, pelo que eu percebi até agora, em todos os locais é interessante você vasculhar, porque você pode ver, ó, sempre você encontra componentes. Eu já tenho 4 componentes, eu já consigo melhorar alguma coisa. A habilidade furtiva. Isso é bom. Vou melhorar. Deixar o Jack mais furtivo, né? Opa, munição. Granada de fragmentação. Mais um espaço pra vasculhar aqui. É, mas aqui não tem nada. Tem alguma coisa brilhando aqui. Ah, aqui ó. Viram só? Toda a construção tem alguma coisa, ó. O Colosso de Cera. Colosso de Cera é um monstrão ali, ó. Beleza. Regis, ataquem. Parece que os tipis da Carmine ainda aguentam. Vamos lá! Vamos entrar! Vamos lá! Oh, parece que o Carmine tá naquela torre com os civis. Vamos mostrar pra esses civis como é que se faz. Limpa a área. Granada de fragmentação! Ah, merda, estão por todo lado! Jack, Flash! Ninguém aqui vai ceder! Ei, putaria
precisa de uma ajuda! Indo na sua direção! Vem pra cima! Vai querer encarar? Acho que não, né? Capturaram a torre! Continua derrubando eles! Granada de fragmentação! Ah, isso aqui é pra perto. Nossa. Tava achando que ela era aquela, aquele tipo lança-míssil. Concentrem os tiros no drone! Tinha que tinha alguma coisa atrás. Delta, é isso aí! Carmine, a área tá limpa! Valeu, Delta, mas tem mais uns desgraçados chegando! Nossos suprimentos estão por aí! Então aproveita os novos lancers do Bird! Positivo, você protege os civis, a gente resolve por aqui! Opa, o que tem aí? Porra, lancers que lançam granadas? Onde o Bird arranja tempo pra isso? Aqui, pega! Ah, esse aqui não que eu vou pegar! Eles estão vindo! Beleza, Delta! Vamos atacar! Aqui vou ter que segurar a posição, eu acho. Ele morreu! Oh, merda! Tem um sonho! Qual o botão que eu lanço a granada agora? Acabem com o Saiyan! Vai fugir! Ah, não é nenhum botão, cara. E agora? Eles estão chegando pela esquerda! Puta merda, são muitos! Moleque, ainda tem uns condors. Que reforços você precisa? Peraí. Coisa errada. Deixa eu vou trocar aqui. Control. Coisa errada na minha mira aqui. Aqui ó, zoom. Mouse 3, eu vou trocar esse aqui ó. Não. Pra trocar. Ah tá, beleza. Vamos ver. Vamos ver agora se vai dar. Aqui tá minha long shot. Ah, meu botão tá com problema. Eita! O cara aqui. Podem ser trackers. Com certeza. Caramba, é muita. Esse é meu tipo de festa. Aquele granadeiro, ataquem! Eu só quero dizer que eu odeio o acampamento 2. Ah! Alvo eliminado!
Eita! Vocês querem parar com o trem? Não vai rolar! Vai explodir! Lancer GL. Cadê a Lancer GL aqui? Podem vir, seus merdas! Querem briga? Cai dentro! Ataquem o drone! Eu não sei como que usa ela! Tem munição, mas... Nossa, quase... Cara, tá foda aqui agora. Granada de fragmentação! Fechando eles! Lançando granada de fragmentação! Granada de fragmentação! Vai explodir! Joguei. Ela tá indo aqui lá. Cara, essa, essa aqui foi complicada, hein? Aí, onde? Alguém vai pra torreta! Eu mudei as teclas aqui e agora o C sumiu. De onde era pra estar, eu acho. Aí, ó. Cadê o C? Câmera de batalha. Só isso aqui que eu quero mudar. Tá certo, agora foi. Lancer. Não! Eu tô perdendo! É pra eu ter usado a arma grande ali. Te peguei! Vou cair de novo. Aí, agora foi. Só na cabeça. Mata mais rápido. Não consegue acertar, né? Com essa arma aqui não precisa nem ser na cabeça. O que você tá fazendo aqui? Vai explodir! Aí tem um pâncer aqui! Onde? Aqui? Ah, merda! Mais um! Acabou! Eu acho. Sei. Ah, sério que você vem pra cá? Vem pra cá, ó. Vem pra cá. Deixa eu ver se você vem pra cá. Droga, não dei. Aqui, ó, granada. Ah.
essa arma é boa. Isso deve servir. É só pra perto também. Tô escondido aqui. Quem tá escondido aqui? Ah, é você? Cagão. Justo... É, não. O cara que fala demais é o cara que mais... Agora acho que acabou. Pronto. Aí, que merda aconteceu com o Snatcher que a gente tava cara seguindo? Escondidinho lá. O negócio tudo pra cá, o cara lá do outro lado. Você tinha que pedir. Pra trás, estão atirando. Ah, essa merda não é... vai me engolir. Não é aquele que engole, né? Ih, não tá tirando nada da vida, não. Ô, oh, bicho feio, vocês! Tem uma arma melhor aqui. Aqui, ó. Beleza, granada de fragmentação. Me ajuda na vida, coisa feia! Ah, acha é. Que deu medo? Ah, sai pra lá, seu lixo! Barriga, na barriga, na barriga. Tô ferido! Mais um pouquinho. Você não pode. Ih, deu última. Deu última hora. Toma aí. Nossa, olha, olha, olha a armadura dele. Pode continuar. Olha a armadura dele. Estamos indo. Toda cheia de sangue. Tá certo, refugiados, escutem. Preciso ir para os Minotauros depressa. Não levem bagagem. Esse capítulo tá emocionante, hein? Mais uma conquista. Preciso voltar e ficar a pé. Nada de itens pessoais. Carmine! Nossa, você salvou muita gente hoje, sargento. O matador de Grubbs está de volta! Matador de Grubbs ou de Swarm, tanto faz. Ah, resgatou. Será que é quem eu tô imaginando que é? Tio Clay! E agora preciso voltar a ficar de pé. Será que é quem eu tô imaginando mais que contato. É? O rádio pifou. E esses caras me tiraram de um pepino. Já te devo duas, Fênix. Que porra? Abra o fogo! Abaixa! Não vai ser coisa boa, não. Ai, que droga é essa? Ah, merda! Todo mundo, corre! Melhor correr! Melhor correr que... JT, perdemos ele! Ponto de controle. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Continua aí no próximo episódio, tá? Espero que tenham gostado aí de mais um episódio de Gears 5. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho aí para não perder as notificações dos vídeos e deixa o like se puder. Valeu, coloca aí nos comentários o que vocês estão achando, o que vocês acharam desse episódio e até a próxima. Fui!